questions answered. I've got nothing left to say. This time I'm prepared to live through the rules of a different state. Nothing's gonna slow me down. No one will be there to tell. A 33ª edição da Regata Internacional Queima das Fitas, uma das mais emblemáticas do panorama do remo português. Competição realizada, obviamente, nas águas do Rio Mondego, no centro da cidade do conhecimento, a cidade de Coimbra. E vamos ter aqui a oportunidade de vos apresentar os melhores momentos desta jornada do remo. E começamos, obviamente, com a sessão da manhã, com as provas de remo jovem. E vamos ter aqui a oportunidade de ver a final de quadriscul para juvenis femininos. Exatamente, manhã desportiva reservada aos mais jovens. Vamos acompanhar uma das várias regatas que tivemos. Numa manhã onde, em termos climatéricos, as condições até estavam interessantes, mas desta feita, na edição número 33, em 2014, as condições do Rio Mondego não se apresentarem as melhores. Falta de desassoreamento que acabou por ter alguma influência no desempenho dos atletas. Vamos acompanhando então a prova do quadrifeminino, desde logo aqui com as atletas do Viana Remadores do Lima, eles que de resto conseguiam lançar duas equipas para esta competição. Um clube que tem vindo a fazer um trabalho absolutamente notável, também lançando já vários atletas para as seleções nacionais, quando vemos aqui a vitória então do quadri do Viana Remadores do Lima, com a Joana Borlido, a Ana Borlido, a Rita Ferreira e também a Ana Ferreira. Estamos a acompanhar a 33ª edição da Regata Internacional Queima das Fitas, na distância de 500 metros, já o emblemático Shell de 8 com timoneiro, obviamente ainda a variante de juvenis. Continuamos ainda então na vertente dedicada aos mais novos e aqui com o barco, tal e qual dizias, Paulo, e muito bem, o barco que coloca em evidência aquilo que é uma das características principais desta modalidade, o trabalho em equipa. De facto, os clubes sempre gostam de ter shells de 8 competitivos, porque isso significa que há de facto um bloco interessante. Quando íamos vendo ali algum problema para um dos remadores, uma prova ganha aqui pelo Cerveira, a conseguir relegar a formação das Astúrias para a segunda posição, e somando os desempenhos nas duas mangas que tivemos, o Real Clube Fluvial Portuense a ficar com o terceiro lugar. Foi a primeira das duas séries desta prova de Shell 18 para juvenis masculinos, a série que definiu o título da regata. E vamos já para a segunda. Segunda, com a presença do Fluvial Portuense, é precisamente a formação que vamos vendo aqui mais perto do operador de câmara que em pleno Mondego ia acompanhando esta prova sempre fabulosa do Shell de 8. Recordo-se que é neste tipo de barcos que se disputam as regatas mais emblemáticas, como é o caso da Oxford Cambridge, e portanto um barco que todos os clubes desejam ter extremamente competitivo, logo desde os escalões de formação, e é precisamente isso que vamos vendo aqui, os escalões de formação, no caso os juvenis, a colocar em prática todo o seu empenho. Nesta manga contávamos, como já dissemos, com o Fluvial Portuense, tínhamos também aqui o Infante, os Galitos e ainda o Cudu, portanto predominância absoluta de clubes oriundos do norte do Mondego, ali a referência especial para o autoclante da Head of the Door, uma das regatas interessantes que tivemos já nesta temporada 2013-2014. O Fluvial Portuense era então o primeiro a cruzar este enfiamento de meta, mas ainda assim, em termos absolutos, a ficar relegado para a terceira posição. E assim acompanhamos parte, obviamente, das provas jovens no programa da 33ª edição da Regata Internacional Queima das Fitas. Competição de velocidade, remo de velocidade. Temos aqui a distância de 500 metros e vamos já para as finais absolutas, a começar pelo Shell de 2 sem timoneiro,
absolutos masculinos. Ainda fazer um apontamento precisamente a propósito das distâncias. Temos aqui uma regata disputada em distâncias mais curtas daquilo que é a distância normal olímpica. Essa a compreender 2 mil metros. Portanto, em 500 metros, está bom de perceber que há aqui um grande apelo à velocidade. Aqui no 2 menos masculino, vitória para o Portugal com o Vítor Santos e o Pedro Almeida. Vantagem para o Portugal. Uma decisão ali mesmo sobre a linha de chegada. Numa altura em que regressamos à zona de largada, vamos já para o Double School, absolutos masculinos. Barco que, como se sabe, na sua vertente ligeira é um barco olímpico, precisamente o barco no qual competem Nuno Mendes e Pedro Fraga. Eles não marcavam presença aqui, era uma regata onde não tínhamos atletas das seleções nacionais, tínhamos isso sim, muito, muito talento nacional e também muitas equipas internacionais a marcarem presença, praticamente 1.200 participantes, 19 de oriundos de clubes nacionais e 15 de equipas estrangeiras. Acompanhando aqui então este Double School masculino, vamos vendo aqui a progressão dos homens do Clube Fluvial Vila Condense, eles que terminariam na 7ª posição, enquanto que o Clube de Remo do Minho, esse seriam então os grandes vencedores. Primeira vitória para a Espanha, aqui na regata, queima das fitas, vamos para a reportagem. Foi uma competição bastante boa, o vento pegou um pouco de lado, foi um tanto complicada, mas o resultado foi favorável. E agora vamos para a embarcação monolugar, o Skiff, absolutos masculinos. Sempre um barco que permite o maior número de participantes, um barco que no panorama olímpico apenas o é na sua vertente de pesos pesados. Seria interessante para as cores nacionais que de facto tivéssemos no programa olímpico também os pesos ligeiros, até porque sabe que a nossa população é mais virada para esse tipo de barcos. Desde bastante cedo tivemos o homem do Vila Condense, o Leandro Fernandes, a colocar-se na frente e a relegar o Ernesto Martin do Corvera para a 2ª posição. Vamos para a reportagem para ouvir aqui o grande vencedor na regata internacional Queima das Fitas. Foi uma competição foi renhida logo de início. As condições meteorológicas também não ajudaram muito e em 500 metros isso dificulta muito, não é? Porque basta um erro e não conseguimos recuperar. Mas consegui ficar à frente desde o início. E aqui nova imagem fantástica do palco desta regata internacional Queima das Fitas. Voltamos à zona de largada, agora é o quadriciclo, ainda absolutos masculinos. Sem dúvida que aquela imagem permitia também nos dar alguma ideia do muito público que tivemos, quer de manhã, quer de tarde, e também aquele passeio pedonal sobre o Rio Mondego a permitir ao público aproximar-se de quem estava a remar, e isso é de facto uma mais-valia que este palco oferece. Aqui vamos vendo então o quadriciclo, desde logo com os homens do Minho a posicionarem-se muito bem. Nestas imagens vimos vendo os homens que estavam na pista 2 do Real Clube Fluvial Portuense. Aqui na pista número 1 temos os homens do Fabril também a darem o máximo, se bem que colocados um pouco mais para trás. Quem tínhamos muito bem colocado era o Clube da Casa, o Clube da Académica, que acabaria por terminar na 2ª posição, batido apenas pelo Clube de Remo do Minho. Na tripulação deste barco tínhamos o Cristiano Pumar, o David Fernandes, o Alberto Moeda e também o Francisco Paz, eles que com alguma frequência vão competindo em território nacional. E vamos já para a reportagem para ouvir aqui a tripulação vencedora no quadri absolutos masculinos. Bueno, foi uma prova bonita. A pesar de ser o segundo dia que salíamos neste equipo, pues bueno, ben, tivemos um bom resultado. Agora, ainda que foi uma prova de velocidade, hai que centrar-se mais no 2000, que é a prova olímpica. E voltamos à zona de largada para mais 500 metros de grande velocidade, agora o 400 absolutos masculinos. Sempre um barco muito importante, é um barco sem timoneiro, daí falar-se do 400, este 100 tem a ver com isso mesmo, mas um barco que é muito querido de todos os clubes nacionais, obviamente, tem a ver com o facto de, em termos ligeiros, onde a população portuguesa se encaixa na sua maioria, ser um barco olímpico, e por isso mesmo a termos aqui o Viana Remadores de Lima a mostrar-se muito bem e a conseguir relegar uma académica forte também com Manuel Pita, com António Valo, Diogo Maia e o André Fidalgo para a 2ª posição. No barco do Viana Remadores de Lima contávamos com o Bruno Mourinho, Luís Santos, o Roberto Rodrigues e o Vítor Pinto. Foi uma regata bastante disputada e competitiva. As condições climatéricas estavam exigentes, mas é fruto do nosso trabalho e é para isso que nos preparamos, para superar as condições e os nossos adversários, e estamos felizes por isso, porque o conseguimos.
Aqui ainda um aspecto do pódio, a prova de 4 sem e agora a prova de 4 com, ou seja, a prova com timoneiro. E exatamente, lá. Ligeira diferença em relação àquilo que vimos há pouco, este aqui não ser barco olímpico e por isso mesmo também a ter menos pressão, digamos assim, de todas as formas assinalar o bom desempenho, essencialmente aqui das formações que vieram de Espanha, nomeadamente o Tui e o Minho, lá está os homens galegos a surgirem bem, e o Viana Remadores do Lima a dar sequência. É um dia muito, muito interessante para esta formação que resulta da soma, da junção, digamos assim, de dois outros clubes lá em cima em Viana do Castelo e de facto eles a darem um grande espetáculo ao longo de todo o dia com formações muito fortes em praticamente todos os barcos. Chegada bastante renhida, vitória essa para o Tui, seguido do Minho e depois do Vigo. Pois foi moi, moi dura desde o principio hasta o final. Realmente sería a regata que a mí me gustaría ver desde fora, porque non sei nin como saímos, nin como chegamos. Entramos as tres tripulacións de medalla no mesmo segundo. Foi disputada ao 100%, moi boa seguramente para o espectador. E pela primeira vez no programa da Regata Internacional Queima das Fitas, temos uma prova de remo adaptado. Sem dúvida, algo que é notícia por ser a primeira vez e porque é algo que é extremamente importante e que demonstra a forma como o remo pode ser importante para as pessoas portadoras de deficiência na medida em que os coloca em contacto com o meio ambiente. E não existe qualquer dúvida que foi um dia muito bem passado para estes remadores que sentiram o carinho do público e puderam dar o seu melhor também aqui no Rio Mondego. Jesus Cordeiro, um atleta espanhol, foi o grande vencedor. Senti-me muito cómodo. A verdade que é muito emocionante esta regata, mirar a tanta participação, tanta gente. É muita juventude, sobretudo muita juventude. Me gustou muito a organização desta regata. Eu daríalle un 10 e animaría a todos a participar nesta regata. E vamos para a nova embarcação monolugar, mas agora vamos para o setor feminino. O skiff absolutos femininos. Registar a participação feminina nesta regata da Queima das Fitas, um sinal mais nesse aspecto, que é também de louvar e de deixar uma mensagem para a organização que de facto fez um bom trabalho na promoção. Desde logo a termos a atleta da casa, a Inês Pocinho, uma atleta que, sendo ainda júnior, não deixou os seus créditos por mãos alheias e conseguiu mesmo relegar a Stefania Lago para a segunda posição. Também no terceiro lugar a termos outra atleta portuguesa, portanto um pódio com duas portuguesas e uma atleta do país vizinho ensanduichada, digamos assim, entre as duas nacionais. A vitória fica em casa. Inês Pocinho, a representante da Associação Académica de Coimbra, agora também na nossa reportagem. Foi uma prova que de início foi um bocado complicada, que as condições não eram muito favoráveis. Vim praticamente a prova toda em segundo e no final eu consegui passar para a frente com pouca vantagem, mas deu para ganhar, é o que importa. E continuamos ainda no setor feminino, agora o Double School, absolutos femininos. Uma competição disputada no tal barco que usam Pedro Fraga e Nuno Mendes, porventura o barco que é mais conhecido do público nacional, remos para eles, e portanto também um barco que muitos clubes nacionais trabalham bem, e era precisamente um clube, na verdade aqui uma tripulação composta por duas atletas vindas de dois clubes nacionais que se iam colocando na primeira posição, falamos do Sport Clube do Porto e do Fluvial Vila Condense, com a Letícia Gonçalves e a Tânia Saraiva, eram elas quem conseguiam relegar a Alejandra Domingas e a Ana Martínez para a segunda posição, duas atletas que representavam a formação do Vigo, e vamos ver precisamente o momento em que elas chegam aos 500 metros. E vamos justamente para a reportagem para escutarmos aqui a tripulação vencedora no Double School, absolutos femininos. Foi boa, nós estávamos à espera, porque nós somos dois clubes diferentes, não treinamos muitas vezes juntas, mas correu bem, apesar do rio não estar propriamente fácil e ter partido uma unha por causa das ondas, correu bem, de forma geral correu bem, foi positivo, estamos muito felizes com a vitória. E agora vamos já para a última embarcação no setor feminino, o quadri absolutos femininos. Um barco que, no fundo, é a soma de dois dos que vimos há instantes, ou seja, do Double School, a termos aqui, desde cedo, a formação do Tui a surgir bem colocada na frente,
Tínhamos uma equipa da Académica também aqui na luta pelas primeiras posições e outra formação nacional, o Viana Remadores do Lima. Resta ser uma regata ganha por menos do que um comprimento de um barco, enquanto que o segundo e terceiro lugar, esses ficaram ali separados por muito, muito pouco, com vantagem para a formação da casa Académica. E na primeira posição, novamente, uma tripulação espanhola. Vamos para a reportagem. Bueno, foi un poquinho dura, ao principio íamos segundas, pero logo ao final conseguimos meternos aí, ben. E agora vamos já para Porventura, a prova mais aguardada do programa, a grande final de Shell 18 com timoneiro absolutos masculinos, que no programa da regata faz uma justa homenagem a José Matos, antigo praticante, juiz e dirigente da modalidade. E os remadores a oferecerem a melhor homenagem possível, que é dar o máximo nesta prova curtinha, 500 metros apenas, a referência para o facto de este ano termos tido a equipa que hoje compete em casa Académica a ter disputado uma prova onde temos cerca de 400 barcos de 8 no Rio Tamisa. Ora, tal aconteceu porque eles venceram a regata Head of the Door e eram precisamente eles que vimos há pouco nas imagens com o Ricardo Paula ali no meio do barco, naquilo que é chamado o motor do barco. As condições do rio, essas a ficarem um pouco piores com o avançar do dia, também à medida que entrava a nortada, um rio sensivelmente orientado a noroeste, e vamos vendo que o nível estava muito, muito igual até determinada altura, mas na fase final, claramente a disparar, o Viana Remadores do Lima conseguirem uma vitória muito celebrada com o Ricardo Gonçalves, com o Roberto Rodrigues, um homem que esteve na luta pelas seleções até há muito pouco tempo atrás, o Luís Santos, o Vítor Pinto, o Bruno Amorim, o Diogo Freixo, o Cláudio João, o Pedro Almeida, e com o timoneiro João Félix. Grande vitória para eles naquele que é de facto o barco mais emblemático. A regata foi disputada, como era de esperar, foi para isso que nós nos preparámos também. Foi um ritmo intenso e correu-nos bem. E foi de facto um grande dia de competições, uma prova que surge bem colocada no calendário como uma etapa de preparação para os nacionais de velocidade e que teve da parte da secção de esportes náuticos e da organização da Queima das Fitas um grande empenho, uma grande festa com praticamente 1.200 remadores com uma grande participação também internacional. Eu diria que foi um sucesso, porque conseguimos fazer 83 provas 4 em 4 minutos, com 8 corredores, com um espetáculo sempre muito grande e cumprindo o programa que tínhamos traçado, e acho que conseguimos ter regatas muito, muito bem disputadas e com grande espetacularidade. Portanto, acho que foi um sucesso. E na reportagem, a oportunidade para escutarmos também agora Luís Arães Teixeira, o presidente da Federação Portuguesa de Remo, que se reporta justamente a importância desta regata internacional Queima das Fitas no panorama nacional da modalidade. Olha, é enorme e nem é por aquilo que eu diga, pelos meus comentários, é pelo número de participantes, internacionais e pelo número de eventos, por número de barcos por evento. Por exemplo, ver o Shell de 8 aqui com 18 barcos ou 16 é brutal. Portanto, isso diz tudo. Os eventos têm que se afirmar por aquilo que são e não por aquilo que nós dizemos dos eventos. E de facto este evento, pelo número de pessoas que está aqui a participar e a ver, só diz tudo e prova todos os números, a importância que ele tem para o Remo, mas a importância que ele tem certamente para Coimbra. E é magnífico, é um evento magnífico, e a Associação Académica de Coimbra está de parabéns mais uma vez. E a fechar também as declarações de Carlos Cidade, o vereador do Pelouro do Desporto, da Câmara Municipal de Coimbra, a cidade anfitriã, obviamente, desta regata internacional Queima das Fitas. É extremamente importante face às condições que Coimbra oferece a iniciativas deste género. Naturalmente que enquadrado no programa da Queima das Fitas dá outra visibilidade, e hoje podemos considerar que a regata internacional 33ª é a maior regata da Península Ibérica. Portanto, Coimbra neste momento, em termos desportivos, não só pelas condições naturais, mas pelas infraestruturas desportivas que tem, neste momento é um fator de atratividade para várias modalidades desportivas. E assim foi a reportagem da 33ª edição da Regata Internacional Queima das Fitas, competição realizada uma vez mais na cidade de Coimbra, cidade que em 2016 recebe
Os Jogos Europeus Universitários.